Mais uma 18ª grande corrida da Fogueira em Currais no Forró Novos. E aí, meu amigo, como é que foi a sua participação dentro da corrida da Fogueira? Foi muito boa, primeiro ano participando, foi gratificante. Tempo de 31, para mim foi um mérito muito grande, para quem não estava até treinando, afastado devido à saúde, mas retornando, foi muito bom, graças a Deus. Olha aí, mas em relação ao ano passado, como é que foi? Ano passado não pude não devido à doença, aí nem fui participar, primeiro ano aqui participando, retornando, sabe? Beleza, valeu, meu amigo, aquele abraço.